4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 unidades representam o quê? Uma dezena. Esse quadradinho que tem aqui, ó, essas barrinhas que tem aqui, tem uma dezena. Tem 10 cubinhos, ó. Vamos contar para ver? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10 cubinhos. Então, 10 unidades quer dizer uma dezena. Mas hoje nós vamos aprender a familinha do 10, que é de dezena. Quem é que sabe, hein? Depois do 10 de dezena, vai vir um, quem sabe? O 11, ó. Depois do 10 vem o 11. Eita só! E eu trouxe ali, ó, uma centopeia. A bichinha tava só com a cabecinha dela. Agora ela ficou com o número 11. Só que ela disse que não ia ficar só. A familhinha da dezena não ia, poderia ficar só. Como é que elas iam saber o que era unidade e o que era dezena? Então ela foi e chamou outro númerozinho, ó. Que número é esse? Vamos dizer? 12. Ela disse, ainda está pequeno. Tem que estar maiorzinho, o meu rabinho, ó. Então, tem o número 11 e o número 12. Quem será que vai aparecer agora? O número 13. Olha só, já tem o 11, o 12 e o 13. Quem será que vai vir agora? Olha que número é esse? O número 14. Ah, mas aí está pequenininho a bichinha. Tá faltando mais um numerozinho. O número 15. Eita, quem será que vai vir agora? O número 16. Eita, olha, tá ficando bem grandinho o rabinho da centopeia. Já tem o 11, o 12, o 13, o 14, o 15 e o 16. Quem será que vai vir agora? O 17. Eita, mas ainda não acabou. Eita, chegou outro númerozinho. Que número é esse? 18. Eita, ó, tá pertinho, tá tão bonitinho o rabinho da centopeia. Como está lindo, ó só. Bem bonito. Vem o número 19. Eita, acabou a formiguinha da dezena do número 10. Eita, mas vocês observaram que aqui, ó, tia Janine precisou primeiro pegar quem? As unidades, que é quem? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Aí o que foi que aconteceu? Cheguei na familhinha da dezena, que é quanto? 10, vamos dizer? 10 é uma dezena. E qual é mesmo a familhinha da familhinha da dezena? Tia Janine pegou o 10, esqueceu do número 0, ele sumiu o 0 e foi pegar uma unidade. Quem foi o número que Tia Janine pegou? O número 1. Ó, 10 mais 1 deu quanto? 11. Tia Janine depois pegou a familhinha, o número 10, esquece o 0, né? A gente vai esquecer o 0. E pegou o número 2. 10 mais 2 dá quanto? 12. Eita, 10 mais 3 dá quanto? 13. 10 mais 4? 14. 10 mais 5? 15.
18 e 10 mais 9. 19. Terminamos a planilhinha do 10 e 10. Sim, mas se tinha Janine dissesse aqui, vamos colocar, decompor os números. E aqui tem o número 19, que é a dezena e que é a unidade. A unidade é quem? O número 9. E a dezena é quem? O número 1. Então aqui vamos, a gente vai representar como? Uma dezena e 9 unidades. Tá certo? A gente representa assim, ó. Aqui tem 10 cubos. Se a gente tivesse esses 10 cubos e aqui só tivesse 5, ia representar o quê? Uma dezena.